Com relação ao Brasil, é tido assim como hoje, como uma espécie, está criando um paradigma no combate à fome, né? Quais são os pilares desse combate à fome, pela política brasileira? Olha, eu diria que o que é mais ressaltado internacionalmente são pelo menos três coisas. A primeira, e acho que a mais importante delas, é a decisão política de dar prioridade ao enfrentamento do tema. O problema da fome, da desnutrição, da insegurança alimentar, não é inexistência de meios ou de conhecimento de como fazer. O problema principal é a decisão política de atuar prioritariamente nesse tema. Isso o governo brasileiro fez, o presidente Lula tem uma grande responsabilidade nisso. Posso falar isso com muita tranquilidade, porque não sou membro do governo, então falo com bastante independência. A decisão do governo Lula de colocar a fome e a pobreza como um destaque na sua agenda política, ela é um requisito fundamental. O segundo pilar é ter acertado em alguns programas que foram muito importantes para atingir esse objetivo. Acho que a opção por fazer o programa de transferência de renda e crescer esse programa, Bolsa Família, né, aceleradamente, uma decisão que pouco se comenta, mas para mim é uma das mais importantes, a decisão de dar aumentos reais ao salário mínimo permanentemente, desde 2003. O salário mínimo é um importante indicador de renda, não só para quem ganha salário mínimo, mas para quem tem rendimentos associados ao salário mínimo, como a previdência, os benefícios da assistência social, etc. A dinamização da economia com a geração de empregos foi fundamental. E esses outros programas que eu mencionava, como uma enorme expansão da alimentação escolar, a introdução do programa de aquisição de alimentos, uma enorme expansão no programa do PRONAF, de Apoio à Agricultura Familiar. Eu mencionei alguns, os principais talvez, mas o segundo razão do destaque é a justeza e a correção dos programas. E o terceiro pilar, que também é muito destacado, sobretudo no exterior, é a participação social nas políticas públicas. Eu não digo isso porque sou atual presidente do Conselho, mas é um fato. Isto é, a decisão política de dar prioridade recebeu um bom acolhimento por parte da sociedade civil, que soube ocupar com muita competência o espaço que lhe foi oferecido, apresentando propostas, debatendo, apresentando suas divergências, fazendo crítica. O Conselho faz muita crítica ao governo, né? Crítica naquilo que tem que ser apontado, né? Ele atua com independência, né, nas suas opiniões. Então, eu diria que a decisão política, o acerto no desenho de alguns programas e a participação social são, do meu ponto de vista, os três pilares principais do êxito das ações e da notoriedade internacional. O representante da FAO no Brasil, a Organização das Nações Unidas para a Agricultura e Alimentação, ele fez algum comentário para a TV Senado sobre os programas do Brasil de combate à fome. Vamos ouvi-lo. O Brasil também tem uma estrutura produtiva, agricultores com vontade de produzir no campo da agricultura, nas diferentes áreas, quer da agricultura, da pecuária, pescas, florestas, há uma grande vontade de produzir e fazer a diferença. E isso faz com que o Brasil tenha conhecido nos últimos tempos uma redução drástica da situação da fome, menos gente subnutrida, e este exemplo do Brasil poderá ser replicado em outras partes do mundo, particularmente em África, também na América Latina e inclusive regiões da Ásia poderão aproveitar essa experiência do Brasil, que está fazendo esse desenvolvimento agora, tanto tem muito fresca as decisões tomadas e a participação, quer dos agricultores e quer de outros setores. Portanto, há programas muito específicos no Brasil, como o programa Fome Zero, a Bolsa Família, que é fundamental, e também o programa do tipo Mais Alimento, que cria acesso a tecnologias, acesso ao mercado e ao crédito, e que ajuda a agricultura no país. É interessante que ele coloca também a questão da produção agrícola, né? Quer dizer, você investir na produção agrícola. O Brasil tem feito isso através do também o apoio à agricultura familiar, não é isso? E de dar crédito, principalmente. Eu até queria chamar atenção a isso. O Brasil é um dos maiores produtores mundiais e exportadores de alimentos.
parte dessa importância o país adquiriu com base num modelo produtivo, que às vezes se chama do agronegócio, que é o programa, é o modelo da produção em grande escala, né? Com muita mecanização, elevado uso de agroquímicos e tóxicos. Né? Isso deu muita competitividade exportadora ao Brasil, tem uma contribuição para o mercado internacional, mas é um modelo que está sob muita crítica, né? Sob forte crítica por causa dos seus impactos ambientais e sociais, já que ele reafirma a concentração da terra, que sempre foi muito elevada no Brasil, portanto é um fator de desigualdade, transformou o Brasil num dos maiores consumidores mundiais de agrotóxicos, o que não é uma notoriedade que nos orgulha. Nós, inclusive, já apresentamos ao presidente várias vezes moções nesse sentido, que é preciso revisar isso de maneira importante. Acho que o que é distintivo do Brasil é justamente a agricultura familiar, que está ao lado, é um contingente de 4 milhões e 500 mil estabelecimentos pelo último censo de 2006, tem um papel muito importante na produção, em média 70% do que a gente consome no Brasil vem da agricultura familiar, em média, né? Um pouco mais em alguns produtos, um pouco menos em outros. Ela é a principal empregadora, mais de 70% da força de trabalho ocupada no campo está na agricultura familiar. Só que ela, obviamente, ocupa uma parcela de terra muito inferior ao seu peso no número de estabelecimentos. Então, o apoio à agricultura familiar é que faz a diferença, acho que no nosso caso, pelo que ele representa, da possibilidade de você investir em circuitos curtos, em circuitos locais, investir na produção diferenciada. O modelo da grande produção especializada, ele tem, além do que eu já comentei, tem uma outra implicação que tem levado a uma elevada padronização da alimentação no mundo. Né? Hoje, 4 ou 5 produtos representam mais de 80% do que a gente consome. A agricultura familiar é o caminho, pode ser, né, o caminho inverso. Né? É um caminho que emprega mais, ocupa a terra de forma mais equitativa, pode ser mais amigável com a natureza, né? Mais sustentável e valoriza a diversidade. Né? Eu não tenho muita dúvida que a forte ação de apoio à agricultura familiar foi um fator importante para atenuar os impactos da crise de alimentos internacional no Brasil em 2006, 2008. Questão de cooperação internacional. O CONSEA tem feito, tem convênios? Tem. Como é que tem esse processo? O CONSEA junto com uma ampliação da atuação internacional do Brasil, do governo brasileiro, o CONSEA também tem avançado na sua intervenção internacional. Nós temos mais de um documento aprovado com sugestões de diretrizes, forma de cooperação, quais são as formas de cooperação que a gente acha mais adequadas, sobretudo na cooperação Sul-Sul, colocar outras referências de ajuda humanitária, que são ajudas que ajudam os nossos parceiros a produzirem os seus alimentos, em lugar de ficar simplesmente distribuindo produtos. Né? Temos alguns critérios que a gente sugere que sejam seguidos nas negociações comerciais, para que as negociações comerciais não comprometam a capacidade de produção dos países. Não é? Temos alguns critérios, também sugestões para alguns organismos internacionais. No caso da FAO, a FAO hospeda o Comitê de Segurança Alimentar Global. Esse comitê ele é composto por mais de 190 países que são afiliados à FAO, portanto é uma instância entre países. O comitê passou, desde o ano passado, por uma reforma muito importante. Entre os elementos da reforma estava aumentar a participação social na construção da agenda do comitê. E uma das referências dessa reforma foi a experiência do CONSEA. Então, a nossa experiência de participação social na construção de agenda e em dar importância política ao enfrentamento da fome, à promoção de segurança alimentar, ela é muito valorizada. E, finalmente, o comitê instituiu um painel de especialistas, um painel global, né, de especialistas em segurança alimentar para aportar conhecimento ao comitê. O painel tem uma mesa diretiva de 15 pessoas e eu estou entre essas 15 pessoas. Então, na verdade, tem este outro caminho que é através
de aportar conhecimento e experiências para as decisões do comitê. Então, e por último, eu não posso deixar de dizer, temos tomado muita iniciativa de fazer cooperação, sobretudo no Mercosul e na América Latina, com os movimentos que estão envolvidos na construção de conselhos, na discussão de políticas, etc. Então, tanto o governo brasileiro, quando leva suas propostas de programa, quanto o Conselho, quando leva a sua perspectiva de participação social, ambos têm tido uma atuação internacional crescente nessa área. E o seu Cidadania fica por aqui. Se você tiver críticas ou sugestões ao nosso programa, use o nosso portal www.senado.gov.br/tv. Nós agradecemos aqui os esclarecimentos e a entrevista que nos foi concedida por Renato Maluf, presidente do Conselho Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional, o CONSEI. A você de casa que nos acompanhou, muitíssimo grato pela sua audiência e até o próximo Cidadania. Até lá.